Para Paris não terá carnaval em 2022. Durante uma reunião nesta quarta-feira com representantes de blocos e escolas de samba, a prefeitura anunciou a decisão de não realizar o tradicional carnaval de rua. O cancelamento é para evitar a aglomeração e a disseminação do coronavírus. E pelo segundo ano consecutivo, não vai ter desfiles de blocos e escolas de samba na Avenida Joaquim da Silva Lima, no centro de Guarapari. O presidente da Mocidade Alegre de Olaria participou da reunião onde o município anunciou o cancelamento do tradicional carnaval de rua em 2022. Ele explica que a decisão foi tomada após parecer contrário dos membros do Comitê Covid. Houve uma apresentação da Secretaria de Saúde, fazendo uma relação de resultados do município com, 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 o, com o estado todo, né? E, e na volta a gente para a surpresa da maioria, né? é, Foi, foi é, é falado que após a reunião de um comitê de covid, não sei o que, não sei o que, que não iria ter carnaval, sem nenhuma possibilidade de plano B de discussão futura. A decisão pegou a todos de surpresa, já que antes do anúncio do cancelamento da folia, o município havia anunciado mudanças no repasse da verba aos blocos e escolas de samba. Uma nova lei, 13.019 de 2014, que possibilitaria o repasse dos recursos para cada instituição individualmente. E aí cada, cada uma das escolas e bloco prestariam conta à prefeitura. Sem ter que passar por um convênio de, de liga ou de alguma escola, isso já deu muito problema. O cancelamento do carnaval foi um balde de água fria nos preparativos da escola de samba JK, que já tem uma feijoada programada para o próximo domingo. E vou ter que fazer, que eu já estou com os preparativos tudo pronto, não posso voltar atrás. Ah, agora, para o Imperial, já estava já com seus protótipos prontos. É... E já estávamos é, entrando já na possibilidade, no dia 5 de dezembro, é, realizar um evento. O presidente do Bloco Central lembra que o carnaval de rua de Guarapari tem um peso muito importante na economia local. Ele espera que o município reveja a decisão e libere a folia em 2022. Agora, vamos ver o que é que o município prepara né, para a cidade né, nessa época de carnaval, como é que vai ser mesmo. De repente, se não tiver o carnaval de rua, o que, é que vai oferecer. Porque o carnaval ele é o segundo momento do verão. Né? O primeiro momento do verão é o Réveillon, o segundo momento do verão é o carnaval. Então a expectativa é muito grande. Pedro acredita que, mesmo sem folia, a cidade deve ficar lotada no carnaval com aglomeração em praias, ruas e também em eventos em locais fechados. Por isso, Questiona a decisão da prefeitura. Eles alegam que as casas, os shows, é, é, há a possibilidade de, de testagem, de apresentação de cartão de vacinação. Eu isso, não sei se isso na prática vai ser bem assim. Além disso, nós vamos ter praias super lotadas, que o povo está no frisson de sair de casa. né? Há quase dois anos praticamente sem poder sair. De acordo com a prefeitura, durante a reunião, uma equipe da Secretaria de Saúde apresentou os dados da Covid-19 e os riscos que a aglomeração pode trazer à população. E considerando que Guarapari ainda não tem 90% da população vacinada, o município tomou a decisão de não financiar o Carnaval de 2022.